gravando? Tá valendo? Olá, povo lindo, beleza? Último final de semana de ensaio técnico aqui em São Paulo, Carnaval 2020. Chegou a hora da Acadêmicos do Tucuruvi. Vou mostrar a largada do Zaca pra vocês. Combinado? Vem com o Pretinho. Yeah.
nosso dinheiro. Em cada face do artista, o jeitinho brasileiro. Faz quatro cantos do país e que merece aceito do Acadêmicos Doutor Curuvim, aqui no Munditi. Você conferiu um pouco da largada e um pouco desse ensaio rumo já ao desfile do Carnaval 2020. Você que ainda não segue o Munditi nas redes sociais, dá essa moral pro Pretinho, gente. Instagram, Facebook, YouTube, você já sabe, é tudo Munditi. Beijo do Pretinho, fui!